know your words not making any sense, but I don't fucking care at all. Cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care, like they ain't even there. Cause I have hella feelings for you. I act like I don't. Tava aqui calibrando meus pneus, né? Eu tô vendo se tá top. Gente, olha aqui o meu baú. É feio assim mesmo, mas vai ser assim mesmo meu baú, tá? Meu baú pro Scania. Tá, gente, vai ser assim meu baú, tá? Patrão, peguei aqui a nota, tá? Vou levar o Bruno Garcia. É, peguei você. Eu peguei aquele baú ali, ó. Esse baú ali, né? Eu peguei vocês, né? Galera, eu gravei aqui pra vocês, mas o meu aplicativo saiu, tá? Saiu, tá? Eu tava gravando pra vocês indo buscar a carga. Galera, que eu tava falando, o NPC, velho. Tem que ter um NPC, porque a gente fala sempre. Vai na porta e fala que é o patrão, né? Tem que botar um NPC pra falar que é o patrão, entendeu? Esse que faz o jogo na DL. Vou começar a fazer o na DL, tá aí? O patrão tá ficando doido já, velho. Tá ficando doido, doido, porque a gente. Galera, o patrão não gostou da Scania. Ele deixou feio. Cara, sabe o que ele falou pra mim? É caminhão de maloqueiro, tá? É caminhão de maloqueiro, velho. Manda ele a merda, tá? Manda ele, olha, manda ele naquele lugar, tá? Porque fui com a minha pezinha, ele não gostou. Fui com o Chibula Velho, ele amou. Do Profor também. Por que o do Bruno Garcia ele não... não vou matar pra ele. Eu vou falar com o Júnior, o que ele achou aqui do Bruno Garcia aqui. Eu vou falar com ele. O Júnior me ajuda, velho. O Júnior me ajuda. Você fala pro patrão, ô patrão, ó. Vamos no caminhãozinho do cara ali, né, cara? Ele se esforçou pra ter esse caminhãozinho. Cara, eu se esforcei mesmo. Esforcei nada. Eu botei um mod aqui, ó. Do dinheiro infinito e acabou-se. Olha que eu tava falando, perdi a presença pro bug. Vocês viram o vídeo aí, né? Quem viu o vídeo aí já se tocou do que eu tô falando. Eu perdi a presença pro bug, velho. Pro bug. Eu não sei o bug. A nata ficou toda preta, né? Depois ela apareceu. Daí só que eu desliguei o celular e liguei de volta. Aí não tava mais na presença. Sinal amarelo, só prestar atenção. Cara, por que o sinal sempre avisa, né? O meu é pra parar, ó. O meu é o caminhão vermelho, tem que parar. Olha o caminhão que eu tô dirigindo, olha só. Da hora, né? Tô gravando agora, ó. Tô gravando isso aqui na vida real. Olha pulando o caminhão, olha pulando o bicho, ó. Esse aqui é o caminhão do Bruno Garcia. Tem. Oi, cara, esse caminhão aqui ficou muito bom. Vou fazer esse caminhão aqui atual e o caminhão esse que ele tinha, o branco. Galera, vou trazer até o caminhão antigo do Bruno Garcia. Galera, quando aparece o anúncio, o aplicativo de gravação sai, velho. O que eu tenho que fazer é não... tirar bem na hora o anúncio, tá? Ô, gente, ele tem esse negócio aqui em cima aqui, ó. Sabe esse negócio aqui? Esse negócio ali parece meio um negócio de guardar alguma coisa, sabe? Que nem na moto. Mas ele não tem a escadinha aqui, ó. A escadinha, peraí, deixa eu abrir a tela. Essa escadinha aqui, tá vendo a escadinha ali? Ele não tem, velho.
Cara, trouxe novas novidades, o TRD, novas novidades. A carretinha em 2 eixos. A 113, a 112 bicuda que eu tô agora, a 113 frontal, né? Nova cabine pro R, né? Que é o cabine de europeu para Scania R. Galera, quem curte caminhão europeu, já tem ali no jogo já o coisa. Mas para quem curte europeu, eu não curto muito europeu, curto muito caminhão brasileiro. Europeu é tudo a mesma coisa, é tudo originalzinho. Eu já curto aqui, ó. Eu coisei a carretinha no máximo, tá? Eu coisei a carretinha no máximo e tá baixinha ainda, velho. Tá baixinha. Cheguei, patrão. Se falar mal do meu caminhão, toma uma surra na cara, tá? Tá bom? Ele fala com o Júnior, é meu amigo, ele sempre vai me dar uma plural, né? Ele dá plural com a minha pezinha. Minha pezinha foi embora. Eu não acredito, eu gravei várias fotos, várias coisas com a minha pezinha foi embora. Não queria isso. Tô magoado, velho. Eu conquistei a pezinha e do nada ela desapareceu, sabe? É como se uma pessoa da tua vida, sabe? Uma pessoa da tua vida conquista aquela pessoa e alguém vai lá e rouba ela. Eu tô magoado. Triste, solidão, só por causa de um caminhão, velho. Vocês que não curtem caminhão, vocês... Pra quem ama caminhão, ama pezinha, né? É partir o coração de pensar nisso. Ai, dá dor no estômago agora, tô pensando na minha pezinha. Por que isso que aconteceu? Anúncio. Você gosta de jogos de cartas ou tabuleiro? Então você tem que conhecer o Mega Jogos, uma plataforma online. Eu não queria que isso acontecesse, velho. Eu não queria. Estacionar o caminhão na frente e eu vou encerrar o vídeo, tá, gente? Eu ando muito triste no último tempo. O caminhão que eu conquistei pra quê? Agora vai fazer o quê? Só eu comprar outro e fazer igualzinho aqui, ó. Eu fui meu amigo, velho. Meu caminhão vai se sentir que eu troquei ele. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like, fortalecer a família, né? Bota no comentário o que acharam. Não, o que acharam desse caminhãozinho aqui. Olha só. Dá uma nota, né, pra esse caminhão, né? De quanto. Dá uma nota, né? Pelo menos. Olha só, velho. Ele é teto baixo, né? Teto baixo, né? Enquanto esse cara é teto baixo, ó. Ele não tem esse negócio aqui, ó. Esse pretão aqui. Não tem aquela coisa lá, escadinha lá. Só tem aquele negócio ali em cima ali que não dá pra mostrar pra vocês. Tá? É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal. Deixe seu like, fortalecer a família, como sempre falo. E fui! Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. I wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you.